Ops, quebrou. Olá, meu nome é Axê e eu sempre lavo as mãos. E você? Sempre se lembra de lavar as mãozinhas? É sempre bom lavar as mãos para evitar os micróbios. Eu tinha, mas não tenho mais. Cliente! Vou ver quem é. Fui! Olá! Me conte o que foi que aconteceu. O que é isso? Parece que é uma infecção! Pronto, agora já posso trabalhar. Caminhão Cegonha, agora me conte tudo o que aconteceu. Achei! Eu e os carrinhos, nós fomos dar um passeio. Agora é a minha vez, é a minha vez. Então, pessoal, estão gostando? Estamos sim, Caminhão Cegonha. E que tal se a gente desse uma saidinha aí por fora? É uma ótima ideia. Estou pronto para transportar os carrinhos. Eba! Agora sou eu. Ei, afasta um pouquinho aí. Lá vamos nós. Carrinhos, a minha sugestão é que fiquemos aqui. Ah, não. Aqui é muito sem graça. Tudo bem, vamos para outro lugar então. Sugiro ficarmos aqui então. Não, nós queremos ir para o tanque de areia. Tudo bem, vamos para o tanque de areia. Eu acho que eu tô um pouco velho para tanque de areia. Nós chegamos. Olha só como eu fico girando. Uau! Eu já tô com a carroceria cheia de areia aqui. Joga essa terra em mim, vai, vai, vai. Ótimo. Ei, Caminhão Cegonha, faz uma rampa pra nós. Vocês já podem brincar. Eu vou ser o primeiro. Tenha cuidado. Que seu pipa. Agora é a minha vez. Fiquei cheia de terra. Saúde, Caminhão Cegonha. O que é isso com você aí? Obrigado. Você pergunta isso aqui no meu rosto? Talvez você tenha adoecido. Você tem que ir na pista mecânica. É necessário ir pra lá, isso mesmo. Ops! Quebrou! Carrinhos, subam logo, rápido! Estou pronto! Eu também tô pronta.
Vamos começar a nossa vistoria. Vamos ver o que será isso aqui. Estranho. Isso aqui não parece nada com infecção. Sim! E o que será então? Ah, já sei. Isso é o óleo da máquina do carro que tá saindo. Ah, que bom! Significa que eu não estou doente. Você pode cuidar disso? Agora mesmo. Vamos ver aqui. Opa, quem são esses aqui? Olá, tia. Ah, E nós não estamos doentes, hã? É muito bom saber que vocês não estão doentes. Agora eu vou precisar de usar as minhas peças para que esse óleo da máquina não saia mais. Ei, Sil! Eu aqui! Ótimo, vamos trabalhar juntos! Prontinho, o concerto está finalizado. obrigado. Estou me sentindo muito melhor agora. Ah, que bom! Agora nós podemos voltar para o tanque de areia para brincar mais! Calma, carrinhos, vocês estão cheios de areia e é por causa disso que o nosso caminhão cegonha ficou dodói. E como é que nós vamos ficar limpos? Isso não é um problema porque eu tenho aqui para vocês um lava-jato! Quem é que vai ser o primeiro? Lava Jato prontinho. Eu sou o primeiro. Ligando. A lavagem está começando agora. Prontinho, você já tá limpo. Obrigado, tô limpinho agora. Eu sou o próximo! Lavagem está começando. Prontinho. Eu adorei o Lava Jato! Eu sou o próximo. Eu sou o próximo! Não, eu que sou a próxima! Ei, não tenham pressa que vai ter tempo para todo mundo. E você, gosta de lavar os seus brinquedos quando termina a brincadeira? Olha só, não esquece de dar um joinha, se inscrever no canal e acompanhar as nossas histórias. Tchau! Até o próximo, tchau! A alavanca não está funcionando. Ops, quebrou! Essa caixa, há muito tempo eu tinha que ter jogado no lixo. Não cabe! Eu acho que eu vou ter que chamar o caminhão de lixo só para levar essa caixa. Chegou cliente, vou lá ver quem é. Fui! Olá, caminhão de lixo! Me conta o que foi que aconteceu com você! Olá, tchê! Então, vou contar tudo o que foi que aconteceu. Daqui a pouco vai chegar o caminhão de lixo para pegar tudo isso. Tenho que ajustar as lixeiras. Prontinho!
tenho que jogar estes galhos. Eu vou preparar o almoço e você recolhe tudo no papelão. Nossa, quanto papelão! Prontinho! A alavanca não está funcionando! Opa! Quebrou! Preciso ir a uma oficina! Ei, está indo pra onde? A minha lixeira! Volta! Já sei o que aconteceu. Vamos cuidar disso. Eu vou precisar do meu martelo aqui. Agora vamos lá. Deu certo! Agora vamos dar uma olhada no mecanismo. Ahá! Entendi tudo. Eu tenho que apertar a estrutura. Achei! Quem vai me ajudar vai ser a prensa! Vamos ajustar, vamos apertar. Eu vou precisar do martelo! Consertei! Agora vamos colocar de volta! Agora vamos colocar no lugar! Vamos apertar! Agora o mecanismo vai funcionar novamente! Acer, você pode ver o meu mecanismo também? Claro que sim! Aqui tá tudo em ordem. Aqui também. Com você está tudo em ordem. Obrigado, Astier. Ei, caminhão do lixo, vem aqui para eu te abastecer. Obrigado, mas eu preciso correr para recolher o lixo. Tchau! Obrigado. Ih, calma, peraí. Leva o meu lixo porque ele não coube na caixa, por favor. Obrigado, caminhão de lixo. Tchau! Eu também me despeço de você. Tchau! E você, hein?
também limpa todo o seu lixo? Obrigado, Astier.